gente! Como vocês pediram muito, hoje estou aqui para fazer uma slime. Olha que legal, ó. E agora eu vou mostrar o que vem no kit. Vem uma cola. Dois corantes, um roxo e um rosa. Uma colherzinha. Um medidor. E essas... uma miçanguinha, um trocinho bonitinho pra colorir, né? Olha aqui. E é isso. Eu volto com a slime pronta. Fazendo, né? Vamos lá. Então, gente, agora eu tenho aqui, ó, bicarbonato misturado com água, né? Dissolvido com água. E tenho aqui cola dissolvida com água. Estão vendo aqui? E agora vamos começar. Agora eu vou botar o corante roxo. Vamos abrir aqui. Vamos abrir aqui. Vamos botar 2 gotinhas, hein? Uma. Vamos mexer bem. Nossa, ficou lindo! Ele tá dizendo que você pode botar 1 ou 2. Eu vou botar 2 no caso. Eu gosto de um roxo bem forte. Vamos lá. Agora, vamos jogar o bicarbonato. Vamos lá. Olha que cor linda que está. Aqui. Tá linda. E vamos jogar. Mexer bastante pra dar certo, né? Agora, gente, vamos jogar. Jogar, ainda ficou um pouquinho aqui, mas... Olha! Olha isso, gente, já tá desgrudando. Olha que legal. Tá desgrudando. Eu volto com a slime já pronta. Então vamos lá, gente. Olha aqui. Ficou super linda. Era pra ficar um roxo, mas ficou um rosa. Tudo bem. E agora eu vou botar essas pedrinhas. Vamos lá. Olha que lindo. Olha, gente, que lindinho. E ainda faz barulhinho, hein? Então, gente, se vocês gostaram desse vídeo, deixem um like, se inscrevam no canal e botem aqui embaixo nos comentários se vocês querem que eu volte fazendo mais slimes, mais tipos. Comenta aqui embaixo também jeitos que você faz seu slime, hein? Até o próximo vídeo. Tchau, gente!